Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com 5 minutinhos de guerra no canal 3 dos. E hoje, aquelas listas inusitadas de jogos. Vou falar aqui para você dos 5 jogos de ilha. Mas por que jogos de ilha? Como assim? Né? De onde você tirou essa temática? Né? Na verdade, assim, se a gente for parar para pensar, tem muito jogo de ilha, tem muito jogo de ilha. Né? Se você quer saber o porquê a gente tem tanto jogo de ilha, que tem ilhas, né? No mundo aí dos jogos de tabuleiro, continua assistindo aí depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Bravo Jogos, muito mais que uma loja, seu lugar de diversão. Bom, galera, por que ilha? Né? Na verdade, assim, tem muitos jogos, né, que tem um tabuleiro, né, e esse tabuleiro representa um determinado espaço, né, representa ali uma região em que a gente pode se mover, a gente às vezes tem que conquistar, a gente tem que explorar, né, este espaço. E aí, a ilha, ela é um espaço que ela é naturalmente limitado, né? Então, por conta disso, né? Às vezes pode ser interessante você ter um tabuleiro que representa ali uma ilha, onde você às vezes vai ter um espaço limitado para colaboração, para exploração ou para simplesmente conquista, né, das regiões ali. Então, por conta disso, essa limitação do espaço, né, ela é interessante para os jogos de tabuleiro e acaba que tem muito, por conta disso, tem muito jogo, né, que são jogos de ilha, né? Então, são muito mais do que a gente imagina. Quando a gente começa a pensar, você fala, nossa, tem esse, mas esse também, nossa, aquele também é ilha. Nunca tinha parado para pensar nisso, né? Então, hoje a gente vai explorar aqui no vídeo um pouco dessa temática de ilha. Então, peguei 5 jogos aqui, mas tem muito mais, certo? Então, vamos lá. O primeiro que eu botei aqui é o Survive, né? Aquele jogo ali que a ilha está afundando. E você tem que salvar os seus bonequinhos ali, né? Ir pelo mar, pelo barquinho, né? E de preferência fazer com que os bonequinhos dos outros caiam nas mandíbulas aí de um tubarão ou de um monstro marinho, etc., né? E também não caia ali nas armadilhas ali de uma ilha que está afundando, né? Então o Survive é um jogo bem divertido, aquele famoso dedo no olho, né, que você quer mais ferrar ali os seus amiguinhos e quer ver os bonequinhos deles serem devorados. Às vezes também você quer pegar uma carona ali no barquinho do amiguinho para conseguir fugir junto com ele, né? Um jogo ali bem interessante aí, o Survive, lançado aí no Brasil pela Conclave. Certo? Bom, segundo, já vou mudar para um jogo completamente diferente, um jogo aí cooperativo, que é o Robinson Crusoe. Um jogo, inclusive, foi lançado aí pela Conclave, está sem receber aí uma nova versão aí no Brasil já por um certo tempo, mas que, né, vai ter uma versão aí premium aí, que vai ser com miniaturas e tudo mais. Inclusive, eu entrei no financiamento coletivo, estou bem ansioso, deve chegar aí pelo ano que vem, né? É um jogo cooperativo em que você tem que sobreviver ali numa ilha, né? E aí, o nome do jogo, ele pode enganar um pouquinho, porque é Robinson Crusoe, você acha que é simplesmente a temática ali do Robinson, mas na verdade este jogo, ele tem vários cenários diferentes, né? Por exemplo, um cenário que você tá na ilha ali, tá fugindo de um vulcão em erupção, tem um outro cenário em que você está simplesmente tentando sobreviver, tem o cenário da ilha do King Kong, tem o cenário que, por exemplo, tem uma pessoa doente, você tem que encontrar ali as coisas para poder curar essa pessoa, né? Então são vários cenários diferentes, tem cenários que tem questões sobrenaturais, tem outros que não, né? E é bem interessante mesmo, porque cada cenário ele tem ali uma questão diferente que ele trabalha melhor. E aí essa nova versão, ela vai vir com um livro com uma quantidade muito grande de cenários e parece estar bem interessante. Tem até cenário de viagem no tempo, pra você ter ideia. Então, o Robinson Crusoe, um jogo também que é bem difícil de ganhar,
né? Eu gosto de jogar no modo ultra fácil, porque eu gosto mais da experiência, mas eu sei que tem muita gente que gosta desses jogos impossíveis ali de conseguir superar ali os cenários, certo? Então, mais o quê? Ilha do Tesouro. Ilha do Tesouro aí, um jogo também que foi. Nossa, é só Conclave por enquanto aqui, né? Tanto Survive quanto Robson, quanto Ilha do Tesouro. Só Conclave. O Ilha do Tesouro é um jogo interessante aí de dedução, onde os jogadores têm que procurar um tesouro que foi enterrado ali numa ilha, né? E aí, dentro desse contexto, a gente tem um jogador que é quem escondeu o tesouro, né? Então ele tá preso, em um determinado momento do jogo ele vai ser solto e vai tentar pegar o tesouro dele. Então, esse jogador aí que escondeu, que realmente sabe onde o tesouro tá, ele vai dando. Os outros jogadores vão tentando conseguir algumas pistas, né? E ele é interessante que tem ali umas canetinhas que você vai riscando ali o tabuleiro, tem meio que um compasso, tem um monte de régua, um monte de coisinha ali que você vai procurando, você vai eliminando uma série de áreas ali. É um jogo de dedução bem legal, assim, um dos melhores jogos de dedução que eu encontrei nos últimos tempos. Inclusive tem vídeo do canal meu, do Pomper, aí falando desse jogo. Bom, vamos lá, um dos meus queridinhos agora, o quarto jogo da lista, o Spirit Island, também um jogo cooperativo, né, em que você ele inverte um pouco, né? A gente tem muito jogo aí de colonização, né, que a gente tem que popular uma ilha. Na verdade, esse jogo a gente está querendo expulsar ali as pessoas que estão invadindo, né, que estão querendo construir prédios e tal, e acabar com os nativos e tal da nossa ilha. Nós somos espíritos que vamos tentar influenciar, muitas vezes de formas indiretas, né, tentar expulsar esses invasores na ilha. Um dos melhores jogos cooperativos, na minha opinião, principalmente porque cada espírito ele tem uma dinâmica completamente diferente dos outros, né? E tem alguns espíritos aí que são bem diferentes mesmo, um que é mais destrutivo, outro que é mais na área de defesa, o outro que sei lá, causa pesadelos, mas não consegue destruir nada, né? Então varia muito aí também, um jogo bem interessante aí com essa temática de ilha, né, que faz um pouquinho essa inversão aí. Bom, e aí para finalizar, vou falar também um dos jogos que estão no meu top. Eu fiquei na dúvida se ele era de ilha, mas eu acabei colocando, que é o Seventh Continent. Porque assim, ó, a maioria dos outros, até Ilha do Tesouro, Spirit Island, esse é um continente, né? Então é uma ilhona, né? Mas não deixa de ser uma ilha, né? Então, é tipo um novo continente que foi encontrado também. Ele tem as características ali de uma ilha, de ser um ambiente restrito. E nesse caso também é um jogo cooperativo, mas é um jogo de exploração, que você vai explorando aquela ilha. O jogo tem diversos cenários, né? E assim, uma coisa que conseguiram fazer é cada vez que você passa, às vezes pelo mesmo lugar, você tem uma experiência completamente diferente. E já teve vezes que eu consegui encontrar coisas completamente novas, coisas bem diferentes passando pelo mesmo lugar, né? Às vezes você descobre uns segredos escondidos, às vezes você tem que ter pego alguma coisa em algum outro lugar para você passar naquele lugar e conseguir, sei lá, desbloquear alguma coisa diferente, pegar alguma coisa diferente, né? Isso que faz esse jogo ser realmente brilhante, né? Às vezes você está passando, você está explorando o mesmo lugar, mas a experiência é sempre única. Também tem várias missões, né? Você vai percorrer a ilha, às vezes buscando coisas ou objetivos diferentes, né? E mas é sempre ali vai ser uma experiência diferente, né? Essa exploração. Bom, pessoal, falei aí meus cinco jogos de ilha. Quero deixar um desafio aqui no final do vídeo. É que para cada um aí, nos comentários, mandar um jogo de ilha que eu não comentei aqui. A gente vai ver com isso, com esses comentários, como é grande essa gama aí de jogos de ilha. Então, qual jogo de ilha você conhece? Qual você curte? Certo? Manda aí nos comentários que eu quero saber. Então é isso, muito obrigado por ter visto até o final e até o próximo vídeo.